Urgente: avião militar cai com 125 pessoas a bordo. Um avião militar da Colômbia caiu logo após decolar, causando uma grande tragédia. A aeronave levava 125 pessoas, a maioria soldados. O acidente aconteceu na região de Porto Leguízamo, próxima à fronteira com o Peru. Equipes de resgate foram enviadas rapidamente ao local. Infelizmente, já há mortos confirmados e vários feridos, alguns em estado grave. As causas da queda ainda estão sendo investigadas pelas autoridades.